agradeço a Ultra Gás por participar com meu filho e assistir esse vídeo aqui especial. Muito legal. Valeu. Nós amamos o cinema da Ultra Gás. Viemos eu e meus sobrinhos netos, a Rafaela e a Juana. Ele aqui é um lugar vivo, as crianças gostaram também. Assisti muitos filmes legais. Eu gostei muito, muito e amei os filmes. São muito divertidos. Valeu, Ultra Gás!